E olha, você quer comprar a linha Disney aqui de blusões, jaquetas na Cos Júnior. Eles são licenciados, tem toda a linha para você. E aproveite também a liquidação de inverno. Você pode dar um cheque direto para 60 dias no valor. Ou então, 30, 60, 90 sem entrada. Se você quiser comprar à vista, tem 20% de desconto. Olha cada jaquetinha gracinha. Você encontra também essa do Maurício de Souza, tem da Disney. Olha, com preço campeão da Cos Júnior. Eu nem vou falar porque não dá, né, Rodolfo? Não. Tem que conferir de perto. Proibido. Aqui, deixa eu colocar isso aqui. Eu vou fazer uma bagunça, mas segura aqui pra mim, sabe? Por favor. Deixa eu pegar pra cá. Tá linda essa loja, eles montaram especialmente pra você. E numa promoção de verão, vamos começar mostrando essas jaquetinhas. Essas regatinhas e camisetas com a bermuda de cotton saindo por quanto? Por R$5 para 60 dias. R$5 para 60 dias. Se eu quiser comprar à vista, R$4. Ele não aguenta de... Rodolfo, que foi? Vamos lá. Tem que puxar aqui as camisetas do Cavaleiros do Zodíaco. Tem várias cores diferentes. R$5 é o preço que você dá direto para 60 dias. Ou então 30, 60, 90. E R$4 o preço à vista. E aqui tem várias peças já da coleção verão. Para as meninas, para os meninos. Tem bermudas, mini saias, shortinhos, vestidinhos. Olha, jardineiras, bermudas grunge. Tem várias peças diferentes. Tudo. 30, 60, 90. 60 dias direto. Ou então com 20% de desconto à vista. O que foi isso aí? Não. Parou? Parei, o ataque de riso? Bom, vamos a promoção passar. Vai até a próxima sexta-feira, horário de segunda a sexta, qual é? Das 10 da manhã às 8 da noite. Sábado e domingo? Eu sei. Das 10 às 6 da tarde. Certo. No Shopping Centro Santana, Voluntários da Pátria 2182, loja número 3. E também no Guarujá, né? Guarujá, Galeria Hilo Center, no centro de Pitangueiras, em frente à Brunella. Bom, pra quem tá passeando, pode aproveitar também a promoção da Cos Júnior. Vai pegar a liquidação de inverno, finalzinho. E lançamento de verão. Da Cos Júnior, que tá fantástico. Tem os melhores grifes, enfim. Acabou, acabou, tô avisando. Chega! Cos Júnior, venha rápido!